Haja criatividade para promover brincadeiras e distrair as crianças ao longo dos últimos meses de isolamento social. Na casa da Ingrid, quando a pandemia começou em março do ano passado, o filho mais velho estava com 1 ano de idade e ela grávida da caçula, a Alice. Ingrid se diz uma autêntica mamãe de pandemia. E para diminuir o impacto negativo que a privação do convívio com outras pessoas causa às crianças, ela apostou nas brincadeiras. Pula-pula foi a primeira aquisição nossa. A nossa escolha é muito acertada, porque o Gabriel, ele passava muito tempo brincando nesse pula-pula, então ele acabava esquecendo um pouco do celular, da televisão. Não é tarefa fácil. Os irmãos brincam juntos e se divertem. Mas a mãe notou um atraso na fala da filha mais nova. Eu sinto que a fala dela também está um pouco lenta. Então, assim, nós estamos assim se organizando para tentar... colocar a Alice para brincar mais com outras crianças, igual que no meu condomínio ela tem acesso hoje em dia, né, a mais crianças, e isso de certa forma está ajudando muito. A psicopedagoga diz que os efeitos da pandemia em crianças na primeira infância podem ser confundidos com alguns transtornos neuropsicológicos. Mas uma boa avaliação profissional e um acompanhamento adequado ajudam a reverter quadros de atraso no aprendizado, na fala e até no desenvolvimento motor. Os professores percebem ali algumas manifestações, algumas alterações e fazem os encaminhamentos. Então, eu vejo o quanto é importante, o quanto assim, os consultórios já estão cheios por conta dessa demanda. Os adolescentes também são um elo frágil nessa cadeia de desenvolvimento. E o isolamento na pandemia trouxe prejuízos, já que os manteve privados da socialização tão importante nessa fase da vida. Tanto para as crianças quanto os adolescentes desenvolverem as habilidades cognitivas, as habilidades linguísticas, trabalhar aí as questões socioemocionais, que hoje é algo assim que nós observamos que muitas manifestações de transtornos se relacionam com esse estresse. Letícia também enfrentou dificuldades com a filha, que hoje tem pouco mais de 2 anos. Mas ela está confiante que a retomada das atividades, pouco a pouco, ajude a superar esse momento de restrições. Mas eu acredito muito que a criança precisa desse momento com outras crianças, né, para socializar, para aprender o convívio mesmo. Inclusive, ano que vem ela vai para a escolinha. Hoje mesmo a gente foi na escolinha dela, ela conheceu. Achou super legal, está super empolgada. E eu sei que isso vai ser muito bom para ela e para o desenvolvimento dela, né, essa socialização aí com outras crianças.